Olá pessoal, beleza? Seja bem-vindo aqui novamente no canal. Para quem não me conhece, eu sou o Osmar Cola e eu estou trazendo sempre dicas sobre marketing digital, redes sociais, tá? Se faz sentido para você e você gosta desses assuntos, está chegando agora aqui no meu canal, está vendo pela primeira vez, quero te fazer um convite especial para você se inscrever. Clica aqui no botãozinho se inscrever logo abaixo, não te custa nada. Clica ali e se inscreve, mas não esquece de ativar as notificações para você não perder mais nenhum dos vídeos que aqui sai, tá? Dá uma verificada aí no canal, lá na descrição do vídeo tem muita coisa bacana também. E tem o link do meu site que também tem muita coisa bem interessante, tá? Vídeo de hoje quero mostrar pra você que faz live, trabalha muito com live e agora tem uma atualização nova no Instagram que permite que você consiga agendar a sua live, exatamente. Então você pode, até mesmo funciona como, esse agendamento é bom para que você acaba sempre cheio de tarefas, do seu dia a dia, e aí chega um determinado dia, o Instagram te avisa que nesse horário e nesse dia tem uma live específica com nome e título, tudo pronta para começar e iniciar logo no horário marcado para que você faça, tá? Então é bem interessante para você agora agendar suas lives. Deixa eu mostrar então, claro que você deve estar pedindo como faz para usar essa função e eu vou te mostrar agora. Colocando aqui para gravar a minha tela do celular, né? Computador não dá. E para mostrar para vocês como você encontra essa função. Lembrando que você deve deixar atualizado o seu celular e também o seu Instagram, seus aplicativos em geral, né, para funcionar tudo bem certinho, tá? Olha só, com o meu celular na mão aqui, já estou aqui com ele na tela, já vou dar uma dica bônus. Eu vou mostrar para você como que você atualiza os seus aplicativos e também, inclusive, o Instagram, tá? Se você utiliza Android, tá, e o iOS, você tem que procurar lá onde que você vai para atualizar e baixar seus aplicativos. No Android você clica aqui, né, normal, e vai clicar na fotinha sua lá em cima. E com o botão aqui, depois que abriu aqui, você vem gerenciar apps e dispositivos, isso é rápido. Você pode ver que tem ali, ó, atualizações disponíveis. 17 atualizações que estão disponíveis para mim atualizar. Eu faço isso, que eu faço isso praticamente quase todo dia, tá? Então olha só, cliquei ali e olha aí, ó. Atualizar tudo, olha só tudo que tem, ó. Inclusive tem o Instagram, tem atualização para o Instagram ali, tá? E ó, tudo que tem aqui, WhatsApp, YouTube, tudo que tem para mim atualizar, tá? Então eu vou clicar aqui em atualizar todos. Então parece que ele não está querendo atualizar agora porque eu estou gravando a tela, tá? Mas então, se vocês puderam ver aqui, é só clicar em atualizar tudo e vai atualizar todos. Mostrei aqui uma dica rapidinha, como que você faz para atualizar. Era 17, já está em 23 aplicativos disponíveis para atualização, tá? Então essa é uma dica rápida. Agora sim, aqui no Instagram, pessoal, com o Instagram aberto, como que você vai fazer para fazer já a live aí que atualizar elas, tá? Você vai clicar aqui então, aqui, ó, aqui em cima, né? No maisinho, tá? No maisinho ali. Então olha só pessoal, esse que é um vídeo que eu acabei fazendo recentemente, então tá aí também na descrição do vídeo. Você vai vir aqui embaixo, o que está escrito em publicações, você vai rolar até lá no final, até ao vivo, aqui ó, estamos ao vivo. Então olha só, aqui pessoal vocês vão ver que tem público, tem várias coisas aqui embaixo que tem público, aqui tem para vocês ativar os selos, aqui tem para você colocar o título da sua live e tudo mais, adicionar parceiro de marca, já falei isso também em outros vídeos. Então, se você quer entender sobre, assista aí no meu canal ou na playlist Instagram, tá? E aqui, pessoal, aqui, ó, eu também fiz um vídeo recente como você gravar uma live para praticar, treinar, antes de botar ela pública, para ao vivo, para ir, para todo mundo visualizar, você pode praticar, tá? Com você sozinho ou com um amigo também. Então, aqui é uma outra função que já mostrei. E aqui, pessoal, é aqui, então, aqui, ó, nesse símbolozinho do calendáriozinho aqui, ó, que você vai clicar para agendar a sua live. Então, você vai colocar aqui título da live, né? Então, aqui você vai colocar o título da live, por exemplo, aqui, né? A hora que vai começar, então você vai colocar aqui o horário que vai começar, por exemplo, aqui você vai colocar o dia, você vai escolher o dia que você quer aqui, vai escolher o horário, 16 horas, concluir. E para confirmar mesmo, você clica aqui em programar vídeo ao vivo. Clicou ali, eu não vou clicar porque eu não vou fazer uma live nesse dia, nesse horário, tá? Coloquei aleatoriamente. Você vai clicar em programar vídeo e pronto. Tá agendado a sua live neste dia e neste horário. O Instagram vai te mandar uma notificação te avisando que vai ter a live que vai começar nesse horário ali. E aí você simplesmente dá ok e confirma e já começa a gravar e entra ao vivo para todo mundo. Beleza, pessoal? Então aí, ó. Então tá aí, pessoal, dicasinha rápida, dica rápido, vídeo rápido
só mostrando para você como que se faz para você agendar as suas lives agora, tá? Gostou da dica? Não sabia? Gostou? Já deixa o like, bem legal aí então. Te inscreve no canal, não te esqueça. E todos os dias temos vídeos aqui. E eu espero você já no próximo vídeo. E já como inscrito, claro. Até mais!